Quando eu era pequena, a minha melhor amiga era a Gabi. Onde eu ia, a Gabi ia comigo. Daí eu fui crescendo, conheci novas amigas. E tem uma que sai comigo direto. Alguns namorados torceram o nariz pra ela. Mas eu bati o pé e fiz eles entenderem que ela é muito importante. Ela me respeita, me dá segurança e nunca me deixa encanada. A gente não se separa nunca. A camisinha tá sempre comigo.